Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre BITS, conta digital de pagamentos pela bandeira Elo, é do Bradesco, é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda, aqui é o José Vicentino de São Paulo, passando para agradecer ao Leandro Vieira pelas incríveis dicas que ele dá no seu canal. Agora em janeiro eu passei 5 horas no aeroporto junto com a minha esposa, desconfortável naquele saguão esperando o avião, e a partir disso eu comecei a pesquisar e descobri que existem salas VIPs que permitem que a gente espere o avião, espere o voo com muito mais conforto. E através do canal do Leandro eu consegui fazer o upgrade dos meus cartões. Até então, eu só tinha dois cartões de nível Platinum, um Visa e um Master. E com as dicas do Leandro, eu consegui três cartões de nível superior. Hoje em dia eu tenho um Mastercard Black, eu tenho um Visa Infinity e eu tenho um Elo Diners Club. Então, passei de dois cartões que não me davam nenhum acesso a três cartões que me dão acesso e um que me dá acesso limitado ainda com um convidado. Então, vale a pena assistir e vale a pena conferir as dicas do Leandro Vieira. E esses eram os meus cartões antes de conhecer o Leandro Vieira. E agora, esses são os meus cartões após as dicas do canal. Tá faltando só o The Platinum Card agora, para eu poder fechar as 4 melhores variantes dos 4 maiores cartões do Brasil. Muito obrigado, Leandro. Tamo junto. Gente, a conta BITS é uma conta de pagamentos e é do Bradesco. O dinheiro parado na conta BITS rende 100% CDI, com a garantia e segurança do Bradesco. Esta conta, ela abre para quem está negativado no SPC e para quem não está negativado também. Você pode solicitar inteiramente grátis o seu cartão de conta, o seu cartão da conta BITS. Com ele, você pode ter transações com cartão virtual ou com cartão físico que você recebe na sua casa. O cartão ele vem num formato vertical e o seu nome, quando você vira na horizontal, você encontra aqui o seu nome, o nome BITS e a bandeira Elo com a tecnologia contactless por aproximação. Logo atrás do cartão você encontra o seu número de cartão, validade, segurança, código de segurança, Discover, Diners Club, Pulse, são as bandeiras que ficam atrás do cartão Elo BITS, tá certo? O BITS é uma conta de pagamento onde você tem as seguintes funcionalidades, veja. Na parte principal você vai encontrar aí no caso saldo, os seus cartões, o virtual e o físico, tá certo? Adicionar dinheiro você pode por boleto, via transferência bancária ou via Pix, bem interessante, né? Para fazer depósito via boleto o valor mínimo é de R$10 e o valor máximo é de R$2.000 e é totalmente grátis. Sem tarifa. Caso você queira adicionar dinheiro através de transferência, logicamente que por trás é o Bradesco Banco 237, tá ok? Caso você queira fazer via Pix, você sabe muito bem que é através do CPF, telefone, e-mail, chave aleatória ou CNPJ, tá certo? Caso você queira fazer uma transferência da sua conta Bix para outras contas, você também pode. Você pode transferir via BITS, ou seja, entre contas BITS para BITS, ou através de Pix. Também é possível. Caso você queira fazer um empréstimo pessoal, na conta BITS você tem empréstimo pessoal a partir de R$500 a R$50.000 através da financeira Losango, que é do Bradesco. Basta fazer uma simulação entre R$500 a R$50.000, verificar a taxa de juros. Se você concordar, então, efetivo o empréstimo na sua conta BITS. Se você quiser cadastrar alguma chave aleatória, CPF, telefone, e-mail ou CNPJ na chave Pix do BITS, você pode também. Se eu clicar em cobrar, eu posso fazer cobranças através de boletos, o Superlink, gerar o QR Code e logo logo terá também solicitar cobrança em breve, tá certo? Se eu quiser cobrar via boleto, o valor é de R$10 a R$2.000 também. Se você quiser fazer pagamento, pode pagar pelo boleto através do código de barras, pelo QR Code ou transferir também. E logo, logo terá pagar funcionário, que aí deve ser para funcionários BITS. Clicando em cartões, tem a possibilidade de ver o seu cartão físico, o seu cartão virtual e exibir os dados do cartão virtual.
E também você pode adicionar novos cartões aqui na conta Bits. Clicando em benefícios, você vai ver aí as promoções que tem próximo da onde você está. E aí, clicando sobre a empresa aqui, que está mais próximo da onde você está, você tem aí o desconto que vai aparecer junto à loja que você possivelmente poderia comprar com desconto, tá certo? E também você pode fazer pagamentos em lojas credenciadas via QR Code, rede credenciada com Bits, tá ok? Você tem as parcerias como Shopping Fácil, Livelo, Recarga de Celular, Empréstimo da Losango, Get Ninjas, logo logo terá aí Rede Ponto, terá Uber, terá Bilhete Único, Google Play, entre outras mais que a Bits está fechando parceria. Você pode comunicar a Bits pelo telefone, tirar dúvidas pelo WhatsApp, Instagram, redes sociais, Twitter, Facebook, são as mídias e redes sociais que o Bits está neste momento. Vamos ver se tem alguma taxa no Bits? Veja! A conta Bits é totalmente grátis, você não paga nada, a mensalidade é grátis também. O dinheiro parado na conta Bits rende 100% CDI e na atividade você não vai pagar nada. Consulta de atividades e extratos é grátis. Saque no caixa 24 horas é cobrado R$ 7,90. Limite diário de R$ 1.500, limite mensal de R$ 30 mil. Cartão Elo Internacional inteiramente grátis. O cartão Elo Virtual uso em sites de compras é totalmente grátis também. Cartões na sua carteira digital, adicione grátis outros cartões, inclusive de outras instituições financeiras, tá? Emissão da segunda via do cartão Elo Internacional é R$ 12,90. E atendimento via WhatsApp 24 horas por dia, 7 dias por semana, totalmente grátis também. Portanto, tá aí para vocês a conta Bits, a conta com segurança do Bradesco. O Bradesco não para, né? Tem vários tipos de contas aí já digital. Agora a carteira digital de pagamentos. Bits. Fazer um Bits desta forma com o seu cartão Elo Internacional e com o seu cartão virtual, dando maior segurança na hora das suas compras. Tá aí para vocês a conta de pagamentos Bits, que não tem tarifa alguma a não ser fazer saque nos caixas 24 horas. Caso contrário, você não pagaria nada. Inclusive, o primeiro cartão é totalmente grátis. Gostou da conta Bits? Quer fazer um pagamento aqui na conta Bits? Inclusive, adicionar os seus cartões de outras instituições na carteira Bits? Agora pode! E ainda, o seu dinheiro parado na conta rendendo 100% do CDI. Quer receber uma indicação da conta Bits? Manda para mim aqui o seu WhatsApp neste número aqui, que nós vamos indicar você na conta Bits. Eu vou te devolver aí o link da conta Bits para você aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Então, você quer receber o link? Este WhatsApp aqui é apenas para você receber o link da conta Bits, tá certo? Lembrando que é apenas para receber o link da conta Bits. Não adianta mandar mensagens pedindo explicações e orientações de contas, que membros é tratado através do e-mail de membros, membros Black Card Luxo, pelo WhatsApp de Black Card Luxo, e inscritos são tratados através das perguntas e respostas embaixo do vídeo que nós podemos nos comunicar por lá, tá certo? Este telefone é apenas para tratar da indicação da conta Bits, que é do Bradesco. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Leandro Pires, um grande abraço. Rafael Vidal, um grande abraço. Marcos Alexandre, um grande abraço. Elisângela Alves, um grande abraço. Nilson de Oliveira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.